Olá pessoal, aqui é o Tio Nitro, lá do blog Nitro Dungeon, e hoje com o Nitro Vídeo com uma dica de RPG para quando os jogadores travam. Isso é um problema que acontece com muitos mestres, com muitos jogos, né? Todo jogo muitas vezes pode acontecer, de você, como mestre, criar um quebra-cabeças, um mistério. Aí você joga para os jogadores um mistério da trama, ou um enigma, alguma coisa, você joga para os jogadores e eles começam a discutir sobre o que fazer com aquele, como resolver esse problema, como criar uma determinada solução para um problema que você colocou, mas eles começam a conversar e você começa a notar que o pensamento deles está girando em círculos, que eles não estão conseguindo ver uma saída, ou não estão conseguindo decifrar o enigma, não estão conseguindo descobrir como sair daquela situação. Essa situação é muito delicada, porque se você deixar, muitas vezes vai a sessão inteira, né? Por exemplo, eu nunca tenho muito tempo na semana para mestrar, normalmente dá de 2, 3 ou até no máximo 4 horas, assim, então eu acostumei fazer jogos mais dinâmicos, que as cenas andam com mais velocidade. Então, o que fazer? Você colocou lá o enigma. O enigma não foi muito bem bolado, ou então está muito obscuro, ou os jogadores não estão entendendo bem a história, ou a trama, não estão conseguindo deduzir direito a trama que está por trás. Nessa hora você tem que notar isso, e antes que a coisa comece a ficar travada, você interfere e introduz um personagem do mestre. Você pode dar alguma dica para eles, né? Se você usar a mecânica de pontos narrativos, que é a mecânica que eu uso lá no meu sistema, mais um D6, você pode dizer, olha, você pode criar, pode jogar um ponto narrativo e criar em cima, criar uma solução ou redefinir a situação, né? Alterando a narrativa, né? O importante é notar quando os jogadores travam. Um outro momento que o jogador trava é quando ele não sabe, ele fica perdido dentro da trama e não tem nenhuma motivação, não sabe para onde que ele vai direcionar o seu personagem. Nesse momento é importante você colocar uma motivação, né? Você pode colocar via cenário mesmo, criar um problema, criar uma nova dificuldade, ou colocar via um personagem do mestre. Lembrando que sempre a aventura sempre trava quando as motivações para os jogadores não estão muito claras, ou seja, eles não sabem exatamente o que eles devem fazer. E isso é um trabalho do mestre deixar bem claro. Muitas vezes, às vezes você até explica claramente o que está acontecendo, às vezes não conseguiram pescar, porque o importante é o mestre sempre dar motivações para os jogadores interpretarem seus personagens, né? Motivações de combate, dramáticas, discussões, né? E o que que é a motivação? Motivação é isso, você colocar os jogadores numa situação onde eles têm que agir. Têm que agir de alguma forma, ou conversar, ou usar diplomacia, ou então buscar, procurar alguma coisa, né? É muito importante ser claro, direto. E se os jogadores estiverem travados, não deixa aquilo correr muito tempo, não. Interfira, toca para frente e vai continuando. Começa uma cena nova, né? Ultimamente eu mestro por cenas. Tem até um vídeo sobre como mestrar por cenas, como se fosse um filme, né? Você fecha uma cena, faz uma próxima cena, assim a coisa progride mais interessante, né? Você faz essa transição entre um momento e outro e não deixa o jogo parar. O RPG é muito importante o mestre ter o ritmo da narrativa e não deixar o jogo travar. O jogador travou, não sabe o que vai fazer, cria uma motivação, cria uma coisa nova, né? Cria uma situação perigosa, por exemplo, que aí os jogadores vão ter que agir de alguma forma, eles vão ter que reagir. Cria uma situação, situações perigosas, situações que exigem reação automática, não são só combate, ok? Uma acusação, uma discussão, uma abordagem de algum tipo de autoridade, e isso força os jogadores na hora, os personagens a agirem, ok? Então, fica aí por hoje essa
esse nitrovídeo e aguardem novas dicas e visite lá o nosso site, o Nitro Dungeon, o site de RPG. Ok? Até mais!